Estou aqui no terminal Cidade Tiradentes e vou mostrar para você uma obra do prefeito Ricardo Nunes. Sem antes pegar no pé do deputado federal candidato aí a São Paulo, tá? Meu amigo, eu não tenho nada contra você. Nada contra você. Mas o fato é, a UPA de São Mateus, ela vai sair. E o vídeo que eu fiz, eu nem falo mal de você. Eu tô falando que você falou besteira, mas o fato é, a UPA São Mateus vai ter. Mas por causa disso aí, o seu grupo, a sua equipe, tirou meu blog do ar. Coloca de volta esse blog aqui, mano. Eu preciso desse blog. Não sou candidato a nada. Devolve meu blog. O fato é, estamos nessa praça, aí ó, contratação. E aqui dentro tá acontecendo o quê? Uma obra para o pessoal ter uma, aonde fazer ginástica, aonde descansar, provavelmente um wi-fi. A gente mata a cobra e mostra o pau. O que São Paulo quer, a figura faz. Olá pessoal, sou morador da cidade de Tiradentes e assessor do vereador Nunes Peixeiro. A gente está hoje fiscalizando uma obra que a gente tanto almejava e tanto lutava. Não é isso, Márcio? Isso mesmo. Estou aqui na Praça Dona Maria das Graças, ao lado aqui do terminal Cidade Tiradentes. Mais uma obra do prefeito Ricardo Nunes. Tem coisas que é melhor você ver, porque imagens falam melhor que palavras. Está aí, ó. Está em fase de acabamento e mostrando item a item. Pessoal, estamos aqui com o Juju, conselheiro participativo, foi um dos que foi atrás, conseguiu, né, Juju? É isso aí, nós do conselho participativo aqui, ó, isso aqui é para vocês que votou em nós, confiou em nós, o conselho participativo que mandou aqui, ó, por isso, Bebinha. Por isso que é importante eleger pessoas que correm, pessoas que são do bairro. Parabéns, Juju, tamo junto, tá, meu amigo? Conte com nós sempre. O Márcio aí também, Márcio da associação. É, prioridade, nós votar sempre em conselheiro do bairro, que mora mesmo, que é raiz, né? Não aventureiro, né? De vez em quando aparece um aventureiro, faz né? Faz parte. Olha aí, ó, que legal agora. Vamos ter uma praça central, a praça em frente ao terminal, uma coisa que a gente tanto almejava, tanto lutamos para que fosse reformada. E a gente agradece também ao vereador Nunes e ao prefeito de São Paulo, que o cara arregaçou a manga, é poucas. Esse prefeito realmente é o prefeito do povo. É isso aí, pessoal. Visão, planejamento e resultado. Mas é isso mesmo, tem que ter visão, planejamento e o resultado, por exemplo, aqui onde a gente está.